Oi galera, tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez vamos contar como se deu a origem da Copa do Mundo, já que estamos no ano de Copa, nada melhor do que saber a história da Copa do Mundo. Vamos contar quando começou, o maior torneio do mundo sempre realizado em 4 a 4 anos. E em outro vídeo eu vou falar de todos os campeões do maior torneio do mundo. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com toda a galera, de deixar seu like, e de se inscrever no canal. E antes de começar o vídeo tenho um recadinho para vocês. Galera, tenho aqui uma novidade para vocês. Vocês querem aprender a secar em 30 dias? Pois eu trago para vocês o Receitas para Secar em 30 dias. Ele já ajuda mais de 75 mil pessoas em 7 países nos últimos 2 anos que precisavam reduzir drasticamente suas gorduras corporais, e nada melhor do que em poucos dias. Lá vocês vão aprender a reeducação com receitas Aprenda a Comer Saudável. Receitas rápidas e práticas. Acelere o metabolismo. Desintoxique o organismo. Livre-se da gordura que te incomoda. Mais de 100 receitas para detonar calorias todos os dias. O programa é a base de que alimentos simples que você tem em casa, são muitas receitas como, sucos detox para desintoxicar, sopas milagrosas, shakes funcionais, cardápios fit, e muito mais. Então o que vocês estão esperando? Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E venha conhecer as receitas milagrosas para secar em 30 dias. E vamos para o vídeo. A história da Copa do Mundo de Futebol da FIFA se iniciou em 1930, durante um congresso da entidade, quando Jules Rimet conseguiu a aprovação para criar um torneio internacional. A primeira competição ocorreu em 1930, tendo a participação de 13 seleções. Com o crescimento da competição, hoje é necessário passar pelas eliminatórias durante os 4 anos até a Copa do Mundo, e hoje são mais aproximadamente 200 seleções de países, para tentar participar do maior torneio do mundo. Mas a origem da competição começou na criação da FIFA, Federação Internacional de Futebol Associado, em 21 de maio de 1904. A FIFA, entidade máxima do futebol, foi fundada em Paris, na França e tem sua sede em Zurique, Suíça. Em 1906, a primeira tentativa da edição, iniciada pelo líder neerlandês Karl Hirschman, estava prevista na Suíça, com 4 grupos de 4 seleções como uma primeira rodada haviam sido implementadas. Mas no final das confirmações de inscrição para os 16 países convidados, em 31 de agosto de 1905, nenhuma federação confirmou sua participação e o projeto, naquele momento, foi abandonado. Com o estabelecimento de um torneio de futebol olímpico no ano de 1908, Hirschman queria prosseguir com o reconhecimento desse torneio olímpico como Campeonato Mundial de Futebol Amador. A ideia foi validada no Congresso da FIFA em 1914, mas a Primeira Guerra Mundial bloqueou a iniciativa. Depois da guerra, a FIFA mudou a sua atitude. Após a sua eleição como presidente da FIFA, o francês Jules Rimet colocou tudo em vigor com o dirigente esportivo compatriota Henri Delaunay, para não mais reconhecer o torneio olímpico como Campeonato Mundial de Futebol Amador, lutando para a criação de uma nova competição. Os Jogos Olímpicos de 1924 e 1928 puderam estabelecer um diálogo construtivo entre as formações da América do Sul e da Europa. A Copa do Mundo pela FIFA proposta foi aprovada em uma conferência em Amsterdã, no dia 26 de maio de 1928, por 25 votos a favor e 5 contra, com uma abstenção. A organização da primeira Copa do Mundo foi então atribuída ao Uruguai no Congresso da FIFA, em Barcelona, 18 de maio de 1929, para celebrar o centenário de sua independência, mas também porque a seleção havia sido campeã olímpica 2 vezes, em 1924 e 1928. O ritmo da Copa do Mundo é fixo, alternando com os Jogos Olímpicos. Na época da criação da Copa, quase todas as equipes tinham a mesma formação nos Jogos Olímpicos e na Copa do Mundo, porque eles tinham um estatuto de amador. No entanto, a competição foi rapidamente se tornando profissional.
Se a Olimpíada era para amadores, a FIFA reconhecia a Copa e aceitava as equipes que optavam pelo profissionalismo. Até hoje em dia, aliás, os objetivos e os valores divergem, a Copa do Mundo é aberta para todos, profissionais e amadores. Muitos jogadores de futebol no mundo também possuem dois empregos. É comum vermos atletas assim participando de Copas do Mundo juvenis, como Sub-20 e Sub-17. A primeira edição da Copa do Mundo foi disputada no Uruguai, em Montevidéu, no ano de 1930. Apenas 13 equipes nacionais reuniram-se nessa ocasião, sendo que somente 4 países europeus atravessaram o Oceano Atlântico de navio para competir o torneio. Bélgica, França e Romênia embarcaram num navio chamado Conte Verde, a Iugoslávia, por sua vez, embarcou no MS Flórida. Outros países europeus recusaram em participar na Copa por razões financeiras e administrativas. Jules Rimet foi mesmo forçado a realizar uma turnê da França para convencer as autoridades, jogadores e empregadores para que a França não perdesse o lugar de primeira reunião global. Todos os outros países eram do continente americano. Havia 2 equipes da América do Norte, Estados Unidos e México. Os demais eram sul-americanos. As equipes da Argentina e do Uruguai, ambas invictas, jogaram a final. Os 2 países vizinhos sempre foram rivais e muitos argentinos compareceram em grande número para assistir ao torneio. No entanto, a Celeste Olímpica, como ficou conhecida a seleção uruguaia após as conquistas das Olimpíadas de 1924 e 1928, era dona de casa e tinha uma grande vantagem por isso. O jogo ocorreu em 30 de julho, no Estádio Centenário, que foi construído às pressas para o Mundial. O Uruguai abriu o placar, mas a Argentina reagiu consecutivamente e marcou 2 vezes para liderar por 2-1 até o final do primeiro tempo. No entanto, na volta do intervalo, a seleção da casa voltou muito bem para o segundo tempo e virou a partida para 4-2, conquistando a primeira Copa do Mundo da história. O troféu da Copa do Mundo FIFA é um troféu de ouro concedido aos vencedores da Copa do Mundo FIFA. Desde o advento do torneio em 1930, foram usadas 2 versões, a Taça Jules Rimet, de 1930 a 1970, e o Troféu da Copa do Mundo, de 1974 até a atualidade. O primeiro troféu, originalmente chamado Victory, mas depois renomeado em homenagem ao presidente da FIFA, Jules Rimet, era feito de prata e lápis lazuli folheado a ouro, e representava Nike, a deusa grega da vitória. O Brasil conquistou-o permanentemente em 1970, levando ao comissionamento de um novo. A taça Jules Rimet original foi roubada em 1983 e nunca foi recuperada. O troféu subsequente, chamado de Troféu da Copa do Mundo da FIFA, foi lançado em 1974. Feito de ouro de 18 quilates com uma base de malaquita, tem 36,8 centímetros de altura e pesa 6,1 quilos. A taça foi feita pela empresa Estabilimento Artistico Bertone, na Itália. Ela mostra 2 figuras humanas segurando a terra. Os atuais detentores do troféu são a França, vencedores da Copa do Mundo de 2018. Em 1939, as federações da Alemanha, Brasil e Argentina se ofereceram para sediar a Copa do Mundo de 1942. O presidente da FIFA, o francês Jules Rimet, viajou para a América do Sul para avaliar os projetos de Brasil e Argentina. Enquanto ele estava no Rio de Janeiro, as tropas alemães atacaram a Polônia em 1º de setembro de 1939 e a Segunda Guerra Mundial começou. Os preparativos para a Copa do Mundo foram interrompidos antes da escolha do país anfitrião. Devido à Segunda Guerra, não houve Mundial em 1942 e 1946. No Congresso na cidade de Luxemburgo, em 25 de julho de 1946, foi decidido que a 4ª Copa do Mundo, em 1950, seria realizada no Brasil. Pela primeira vez na história da competição, a Inglaterra participou das eliminatórias, onde 33 países competiram. Por outro lado, muitas equipes nacionais não participaram da edição inaugural pós-guerra da Copa, como Áustria, Bélgica, Argentina, Peru e Equador,
que desistiram de disputar as eliminatórias. No estádio do Maracanã, construído para o evento, 150 mil espectadores. Vou deixar na descrição do vídeo a história da Copa América para vocês. E todos os campeões também. Por hoje é só, galera. Em um outro vídeo vou falar de todos os campeões da Copa do Mundo. Espero que vocês gostem. Pessoal, não esqueça de compartilhar esse vídeo, de se inscrever no canal e deixar seu like. E até o próximo vídeo. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel?